Platin? Ah, você tá achando que você é bom então, Platin? Você vai cair comigo. Rapaz, vamos ver quem que é melhor então, seu bosta. Vamos ver quem é melhor então, Platin! Onde você pensa que vai, rapaz? Cadê você, Platina? O Alfa já achou um colete, um McAfee. Já estamos chegando junto, Platina. Tô chegando aí já, viu? Não preocupe. Cadê ele? Tá lá ainda? Tá em cima da casinha L. Acho que eu não tô vendo ele, mas eu tô vendo. É isso mesmo, já vi ele, já dominei o Rude 3D, rapaz. Respeita! É o novo level up 007. A bomba, mano! Cuidado que explode! Ué, ele não tá aqui mais não. Ele subiu o morro. Olha lá, tá brigando! Meu Deus do céu, roubou minha kill já, desgraçado. Esse cara era meu! Platina! Corre que o Alpha tá chegando! Acelera, vem, acelera, acelera! Cadê você? Ó, pegou a plataforma. Platina, cadê você? Ah, tá do lado de lá, ó. Vou baixadinho, ele não, nem sonha que eu tô aqui, velho. Ele nem sonha que eu tô aqui, Platina. Vai lá. Platina, eu tô te vendo, Platina! Ih, troquei de arma. Ele já me viu, cara. Desgraçado. Ele já me viu. Platina! Corre que o Alfa tá chegando, rapaz! Platina, eu já te vi, Platina. Eu sei que você tá aí atrás da árvore, Platina. Corre bem, corre. Ai, socorro, socorro. Ó a bala, você tem, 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 tem. Ó a bala, Platina! Tem, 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 tem. Pouco de arma. Tchau, obrigado. Respeita, Platina. Eu vou pro cemitério, que eu... parece que eu vi alguém brigando ali. O cemitério é a... Ali na... observatório, né? Tinha gente brigando ali. Ó, já vai rushando lá. Vou pegar de SVD, galera. Mas eu não vou jogar com essa arma, não. Eu gosto de puxar a capa, né? SVD é complicado, cara. Esse dia eu tava usando M4, porque a SCAR tava complicada pra puxar a capa, cara. Não puxava a capa de jeito nenhum, cara. Aí eu comecei a usar M4. Aí comecei a puxar uns capas de boa, tranquilão. Capa um atrás do outro. Aí até que resolvi, voltei com a SCAR de novo e voltou normal. Os capas. Eu não sei, cara. Sei lá, tem disso. Parece que a sua jogabilidade fica estranha, cara. Acabei mexendo aí na sensibilidade novo aí. Eu uso 87, né? Acabei deixando no 100 aí, não adiantou, cara. Mas daí voltei pra SCAR, voltou normal de novo. Já voltei a sensibilidade de novo, já acostumei de novo. Aqui já achei M4, então agora já vamos direto lá pro observatório logo. Porque tá na primeira save ainda só tem 30, ó. Eles estão morrendo muito rápido, cara. Muito rápido mesmo. Pegar a plataforma aqui mesmo, nós já vai direto pra lá. Essa mina da mão, porque eu odeio ficar carregando mina. Latina, se tiver aí, corre bem, que o Alpha já tá chegando. Já viu, cara. Já vi que tem gente ali, o Alpha tá chegando, Platina. Corre, seu bosta. Corre que o Alpha tá chegando. A temporada já vai iniciar, rapaz. O Alpha já tá bem treinado, já acostumou com roupa, já me viu. Socorro. O Alfa já tá bem acostumado com o Rude. Ó, tem, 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 tem. Libera dando avança pra ele não ter chance, rapaz. O Platinho tá implorando pela vida, coitado. Ah, vamos, mano. Daqui explode. Nossa, demorei um ano pra jogar essa granada. Ó, tem, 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 tem. Morreu igual bosta. Respeita a minha história, Platina. Aonde você pensa que vai, Ben? Você pensa que vai aonde, Platina? Vocês podem ver ali, galera, o botão de abaixar e subir. Já deixei no lado direito ali, do mesmo lugar que o level up dele lá, ó. Eu já tô me acostumando desse jeito aí, né? Então é que nem eu falei, né? Eu vou acostumando e vou deixando exatamente igual. No caso do level up, porque eu admiro ele, cara. Eu tenho ele como inspiração, entendeu? É isso aí então, vamos lá. Vamos agora lá pro meio da PEC, sei lá. Ou ali pro meio da... Acho que eu vou pro hangar. Hangar. Só vamos. Acelera, Ben. Acelera. Acelera. Opa. Já tem gente brigando ali na frente. Tem um gelo ali. O Alpha já vai chegando roubando kill. Eu adoro roubar kill, cara. É top demais. Você tá doido. É top. Cara. O mito. A lenda. Cadê ele? Na guarita. Avançado aqui, aproveitar que ele tava mirando no outro. Guardei lá, ó. Só na cabeça. Tem, tem, tem. Três capas, um atrás do outro. Respeita a minha história, Platina. O outro tá aqui, se ele não matou ainda. Tá aqui, tá aqui. Três. Au!
Platina, respeita. Nossa, o Platina tá me xingando até agora, velho. Ele tá me assistindo, ó. Tem coisa errada, velho. Ó, tô falando. Filho da mãe, desgraçado. Ih, Platina. Não vou xingar, não, seu bosta. Não vou xingar, seu desgraçado. Acabou com o meu colete já. Ele tava com o colete 4. Adiantou nada, rapaz. Respira. Agora não sei pra onde nós vai. Acho que vamos ter que subir um morro aqui agora. Eu não vou pra... Como é que é o nome ali? É Clock? Clock Tower. Não vou pra Clock porque... Opa, já tô tomando dano aqui. Aonde você tá, Platina? Não adianta querer correr não, rapaz. Atirou, vai morrer. Agora cadê ele? Eu não faço nem ideia de onde esse cara tá. Vou subir o morro aqui então, porque... Ver se acha ele, né? Porque se a gente achar ele aqui já tá de boa. Acelera, acelera, bem. Acelera muito, acelera. Acelera, sai da frente, Platina. Sai da frente, que hoje o Alpha já tá no roxadão. O Alpha já acostumou no novo HUD, rapaz. Respeita a minha história, Platina. Já deixou o like aqui. Parece que tem um Dren da guarita ali. Mas tem outro aqui. Já vi você, seu bosta. Tenta subir o capa, não subiu. Puxa, P40. Dá uma avançada. Vamos lá. Avança daquele jeito pela esquerda. Corta pela direita de novo. E ele tá ali. Vai pela direita e libera. Corre, seu bosta. Já deixa o like, Platina. Já deixa o like. Aquele likezinho gostosinho. E não adianta xingar, porque já perdeu o pontinho. Tá ali na guarita. Vou ter que avançar nele ali. Avançar meio de lado, porque se eu ir direto aqui, ele tá capaz de me dar um capa cagado ainda, né? Capaz de acabar me matando aí, eu de bobeira. Não, deixa eu chegar perto da guarita, cara. Platina, atira, moço, atira. Não deixa eu chegar na guarita, não. Eu já vi você, rapaz, corre enquanto... já te vi, Platina. Opa! Meu Deus, eu tô errando o tiro, tudo certo. Avança, pega a P40, vai, recarrega e mete. Bala, Platina. Ei, toma na cabeça. É uma só. Não adianta ficar brabo, rapaz. Já deixa o like. E você, Platina, que tá assistindo, já deixou o like? Compartilhou com seus amigos. Manda todo mundo se inscrever, rapaz. Vamos bater logo esses 20 mil inscritos. E vamos lá no ruxadão. Não vamos camperar por nada. Vamos meter o ruxadão e vamos ver quanto que a gente consegue matar no ruxadão. Ó, vocês podem ver, galera, tá? A segunda safe acabou. A primeira safe acabou de fechar. Apareceu a segunda safe, ó. Só tem 16, cara. Então tá, é muito fácil, cara. Os caras, pra você pegar a mesa, é muito fácil. Os caras morrem muito rápido, velho. Aqui, você fazer a tática do gás, cara, nessa, ó, tem um guarita, é, ó. Mapa de dor é o mapa. Achei que fosse o upador. O upador cai aqui dentro da água. Ele fazia a tática do gás, cara, ó. Primeira safe aí, ó, você segurava de boa, você já tava ali na segunda. Vamos ver na segunda safe, quando fechar, né, que é, no caso, quando eu faço a tática do gás, fica até a terceira safe, né. Vamos ver aí até a terceira safe quantos teria no mapa. E agora tem 16 só. Vamos ver naquele drop ali. Ver se tem um arrambão ou um colete. O colete tá novo. Tá até de boa. Aqui no drop não tem ninguém. Cara, é a segunda vez que eu caio nesse mapa hoje e fecho nesse mesmo lugar aqui. Ó. Sempre fecho pra cá. Não sei porquê. Vai pulando aqui igual uma gazela, o Alpha vai chegando junto, rapaz. Sai da frente, Platina. Ih, é a W, cara. Eu vou... Cara, eu não sei, eu acho que eu vou jogar de AW, mano. Eu acho que eu vou jogar de AW, vou voltar a buscar. Vou voltar. Vou voltar a jogar porque eu tô de silenciador. A WM tá muito apelona, cara. Enquanto a galera não tirar esse bug aí. Ah, galera, o colete 4 ainda tá bugado, tá? Eu fiz o teste hoje. Nessa partida eu ainda tava usando o colete 4, mas porque eu não... Eu tinha me esquecido, então eu já vou. Você pode ver, ó. Eu deixei esse colete 4 aqui agora. Cadê você, Platina? Engraçado. Eu tô com o colete 4 aqui agora, vocês podem ver, galera, ó. Tá dando dando máximo na arma do cara, ó. Ele tava de 27, ele de Scar, ó. Tá arrancando 27. Cadê esse cara, mano? Vocês podem ver que o cara tá de Scar e tá arrancando 27, ó. Ele me deu 2 tiros, arrancou 53. Platina. Já achei você, seu boss. Temos. Toma, rapaz. Você, seu boss. Olha lá, ó. 2 tiros, ó. Outro de vida que eu fiquei. Tá vendo? O colete 4 tá uma bosta, cara. Não compensa usar o colete 4. Eu pensei que a galera tinha arrumado isso daí. Mas não arrumou, cara. O colete 3, vocês têm uma ideia, galera. O tanto que o colete 4 tá bugado. O colete 3 aguenta uma mina terrestre. Já o colete 4 não aguenta, cara.
Colete 4 não aguenta lança, mina terrestre. Lança-granada, então, nem se fala, né? Eu vou pegar aquele colete 3 ali. Porque esse colete já tá na bosta. E, além disso, é um colete 4, né? Então, não compensa ficar com ele. Vamos pegar esse colete 3 aqui, que a gente já vai tá com vantagem. Opa! Ué, só não peguei o colete, peguei o quê, então? Ah, colete 3, eu não quero colete 3, só tô de AW. Ó, a bala, toma! Platina! Não adianta ficar bravo, rapaz. Eu quero saber daquele lá. Aquele cara ali que é o que tá chato. Opa, tem gente brigando aqui. Vou tentar roubar uma kill. Já matou, desgraçado. Ê, Platina! Ó a bala, mano! Ele tá mostrando 150, não sabe nem da onde. Coitado, velho. Só sabe que a vida dele baixou lá no 50 e fica, caraca, que é isso, meu Deus? Que é isso? Socorro, é o Alpha! Socorro! Platina! Tô meio com alergia, cara, aqui o tempo tá muito seco, mano. Meu Deus do céu. Esse ultra dele é bom por causa disso, galera. Você não precisa, você não fica parado. Você fica baixando, subindo, sempre e se movimentando ao mesmo tempo. Você não fica... cadê você? Opa, opa! Socorro! Caraca, meu Deus do céu. E agora, seu platinho desgraçado? Você vai ter que descer. Caraca, errei! Que isso? Acelera, bem acelera! Acelera, bem acelera! Não adianta implorar, platinho. Você vai morrer do mesmo jeito, seu desgraçado. Toma isso! Respeita! Respeita, platina. Onde você pensa que vai? Achando que vai atirar e vai ficar por isso mesmo, rapaz? Respeita minha história, platina. Platina tá implorando pela vida. Vamos rilar o kitzinho aqui. Tem 7 gelo aí, né, galera? Então, com certeza, eu ganhei já essa partida. Vou dar boiar, com certeza. Nossa senhora! Cara do céu, hoje eu tô o mito da WM. Olha isso! Meu Deus, o mito, a lenda. Meu Deus! Caraca, véi! Meu Deus! Socorro! Platina! Cara do céu, que é isso? O que, que tá acontecendo com o Alpha, rapaz? Você tá doido? Meu Deus, cara do céu, eu não acertei um tiro, mano. Toma, agora eu acertei, seu bosta. Você é louco, cachoeira? Nossa, velho, já era pra entrar com 10 kills. Não, 10, era pra entrar com 11 kills já. Esses dois que era pra ter matado do outro de dentro da casinha ali, ó. Ele tá com 12 kills já, cara. Caraca, mano. Olha, opa. Vai, gelo. Tá com morrer? Oxe, que isso, meu Deus. Oxe, bugou tudo, estranho. Que isso, velho. Caraca, mano. Vou voltar o vídeo depois. Vou ficar olhando esse trem aqui. Que loucura, velho. O trem bugou tudo. Vou dar uma avançada aqui. Agora tem eu e mais dois. Vou tentar matar um, os dois, né? Porque se eu não avançar logo, eles vão acabar se matando e vai sobrar só um. Eu vou ficar só com 10 kills. Deve ter feito umas 13 kills nessa partida, tranquilo, cara. Cadê você, seu boss? Cadê você, Platina? Ah, matou. Ô, Platina! Toma! Ah, não, cara. Pelo amor de Deus, deve estar com 13 kills, cara. Que isso? Platina! Se inscreve no canal se você não for inscrito. Compartilha o vídeo com seus amigos, Platina. Compartilha! Fala lá!